Bom, é parte de losmento para o outro, tem de haver com eliminação também. Uma vez que vou separar um para o outro, vou também ganhar pouco e também chegar no fim também. Pero los for di otro modificato che ha detto ma tempo tambe para eliminar. È mandato con nostro tinta para eliminar. Che me di come vuoi eliminar potati esercizio non come tengo quasi, però è ciò che tengo vado eliminar per sombra ho piende non può mai questa situazione con altre tempo finanziariamente. Non si intende presidente di sindacato don signora satisfecho che membro no? No, sicuro sicuro non sta hopi contento con collega nanden enseñanza. Assisti a we massalmente a pesar di tour classe di intimidation nan assisti stock questo tengo di riconoscere tambe co e collega nan di voral es nan di VPCO es nan di VPCO tabata te a we massalmente anto nos tengo concluir co vel di enseñanza tambe avisa a we tabasta da de quadra no sta a we aqui nan agora aqui ne momento nan aqui nan esperando una audiencia co menestra e nos espera nos añe tambe ma tu nota como sa miembro tabata basta activo durante di era sí, nanta da hopi activo anto manera nos avisa agora bom nos tamo piano di just 2.5% so de underways vel nos tamo piano di lo que debemos fora de 2005 bem arriba, puta, é door scaling, bewordering, 27 horas para ter velho de ensinança. Roupa e promessa, o velho de ensinança, para dar e cansar, que não está cumprindo conosco. Mas chega a hora para invertir em ensinança, aí chega a hora para pôr prioridade na ensinança. E então, essa aí é a colega não, com assistência a demonstrar não, que a war aqui, para a coisa aqui, chega a um fim, o nosso tour porta satisfeito de jeito. Ou para mencionar a intimidação, senhora Felipe, de parte de quem? Bom, está sendo a aplicar No Work, No Pay. Essa aqui é a Bini, segura de diretiva de escola não católico. E colega não a visa, no momento que não está... no momento que não tomou uma decisão, não toma a decisão que não digo toma. Nós, assim, de nossa banda, como organização responsável, nossa visa, toda instância de ensinança, que a intenção está, e tem a quadra e toda a colega com a palavra. É hora que nós portei a Hasi SEI e nós a cumpli, camina nós tatingo cumpli.